Perguntam-nos que número é representado pelos blocos aqui mostrados. Podíamos contá-los todos, mas vamos pensar nisto de uma forma mais construtiva. Quantos blocos tem cada um destes quadrados aqui? Vejamos, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É um quadrado de 10 por 10, portanto tem 100 blocos. Aqui temos 100 e aqui temos outros 100. Portanto, temos duas centenas. São duas centenas de blocos nestes dois quadrados. E agora vamos contar estes aqui. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 em cada uma das filas. E temos 4 filas iguais. Então, 4 vezes 10 dá 40. Portanto, temos 200 e depois mais 40. 240 blocos. Vamos verificar a nossa resposta. Poderão estar a interrogar-se acerca do sentido deste exercício. Talvez vos pareça apenas um exercício de contagem de blocos, mas reparem em algo interessante que se está a passar aqui. Quando escrevi este 2 aqui, ajudei-vos a ter consciência de que este 2 não representa apenas 2, está na casa das centenas. Portanto, este 2, na verdade, representa 200, representa estes dois quadrados de blocos. Este 4. Não representa apenas 4, está na casa das dezenas, por isso representa 40. Representa estes 4 conjuntos de 10. Isto representa estes dois conjuntos de 100 e isto representa estes 4 conjuntos de 10. Vamos resolver mais um. Vamos resolver mais um? Este é interessante. Vamos começar pelas centenas. Então, temos um conjunto de 100, portanto será 100. Depois vamos lá ver. Temos 5 conjuntos de 10, portanto 150. E depois temos mais 4 blocos, então pomos este 4 aqui. Vamos confirmar, a ver se acertamos. Reparem, este 4 está na casa das unidades, por isso representa literalmente 4 blocos. Este 5 está na casa das dezenas, por isso representa literalmente 5 conjuntos de 10. 1, 2, 3, 4, 5. E este 1 está na casa das centenas, por isso representa, literalmente, um conjunto de 100 este quadrado grande que temos aqui.